Nunca precisei de novela brasileira, mexicana, da emissora BR, privilégio. Eu estava na empresa, eu segui você, porque está me seguindo? Você é o Amadeu? Eu sou. Eu sou Amadeu. Ah, você que é o Mário Aguirre, não é? É. E quem é você? Eu sou Mário Aguirre. Outro Mário Aguirre, não aguento mais. É, Eric, dá o dinheiro pra ele. Sim, senhor. Eu quero que você faça um serviço pra mim. Quem foi que contratou pra você se passar pro Mário Aguirre? Eu não vou dizer, diga, te dou um cai grana, está bem. Foi uma mulher chamada Maura que me contratou. Foi a mulher Maura, foi a irmã dela, Maura Lisete, Kátia e um cara chamado Ulisses. Ulisses que me contatou, mandado por Lisete e Maura. Ulisses, o cara chamado Ulisses, que mandado por Lisete e Maura. E mandado pro Cátia, que me contatou para se passar pro Mauro Gui para separar a senhora Beatriz do senhor Dantas. Ah, agora eu te contrato. Eu quero que você se passe de novo pro Mauro Gui. Mas para fernizar meu irmão. Para Cadê a tesoura? fernizar meu irmão. Tinha aqui, menina. Eu já marquei aqui, É o Eric que vai te pagar. Quero que você continue se passando pro Mauro Gui. Tá bem. Por que isso? Porque eu odeio meu irmão. Eu odeio ele. Eu quero a mulher dele para mim. Porque foi eu que arranjei aquela mulher para se vingar do meu irmão. Aí enganei ela dizendo que eu era ele. Aí se casei usando o nome dele. Fiz um negócio para matá-lo ele. Um acidente de carro. Meu amigo Eric tem um compadre que dirige caminhão, bateu no carro dele, o carro dele virou, pensava que ele tinha morrido, pensava que eu ia ficar com a empresa e com a viúva. Esse é o presidente da empresa. Isso aqui não deu certo, ele voltou com lápis de memória e ela continuou fingindo que era a esposa dele e agora eles dois estão apaixonados e eu quero separar eles dois. Por isso, você continuar fernizando meu irmão dizendo que é a Mara Aguirre. E toda vez que ele for te procurar, você trocar de hotel, que você vai alugar um hotel, eu vou te dar outro celular. Porque eles vão rastrear aquele celular. Eu vou dar o número daquele celular, só que não vai existir, que eu vou esconder na minha casa. Está bem. Te dou outro celular novo. Você alugar os hotéis. Toda vez que eles forem investigar, que eu sei que ele vai mandar Fernando, o melhor amigo dele, te investigar, você troca de hotel, vai trocando. E se descobrir que o hotel foi alugado pro Maragui, tudo bem, só quero destruir meu irmão. Está bem. Eu ajudo o senhor. O Eric vai pagar seu dinheirinho mensal pela sua farsa. Está bem. O que foi que o Ulisses falou? O Ulisses disse que existe. Não posso contar.